segundo dia aqui começando pra mim. E vou ali no De Bar Café. Tem um cafezinho ali muito bom. Um negocinho, né? Começar o dia. E depois vou ali no De Bar, onde a galera acho que tá treinando, dando surf ali lá, os pro. Tomara que tenha alguém na água pra poder filmar ali. Mas vamos ali, geralmente tem maior galera comendo ali. Bora começar o segundo dia. Tem que... Yeah. Tem um ranguinho agora aqui, né? Caraca, bonzão, olha isso. Ó, a gente tava te olhando aqui, a gente tava procurando, daqui a pouco tu apareceu lá, ó. Não foi, Xalão? Viu o sol na cara, é. Aí tu apareceu lá, eu falei, cara, como é que é? É que não dá pra ficar em um lugar só. Agora, acabei de filmar lá, fez surfzinho, tava um pouquinho de vento, mas rendeu um pouquinho, né? Aí encontrei com o Gabriel lá, tá focadaço, irado ver ele focado. E agora vou ali no escritório da WSL aqui da Austrália, dar uma trabalhada, ver se eu consigo conversar ali com o Renato. Vambora, segundo dia. Au. Essa brincadeira aí, rapaziada. Oh, you gotta be eating all the time, bro. Oh, it's so good though. So good. Testing 1, 2, 1, 2. It's on. Escritório do homem. Fala, meu fera. E aí? Tudo bem? Beleza? Estamos aqui esperando o Swell chegar. Caraca, olha que essa visão. E o Superbanks acordar, né? Principalmente o banco de Snapper. Vamos torcer. Tem umas marolinhas, né? Tem. Tá quem da previsão, mas tem umas marolinhas. Cara, tá lotado ali. Olha aqui essas pranchinhas que vai dar para favorito dos fãs. Exatamente. Uma para um homem e uma para uma mulher. Apresentadas por ele mesmo, Emar vai entregá-las. Ele vai entregar, né? Na noite do banquete. Irada. Valeu. Chloe! Which one is your board? I kind of want to surf with this one.